Foi durante a ação de abordagem ocorrida no bairro Alfa Parque que policiais do Patamo, a patrulha tático móvel da Polícia Militar, que os policiais encontraram certa quantidade de entorpecente. Então, a gente foi fazer uma abordagem a um camarada que trafegava lá no Alfa Parque. E aí, com ele, a gente localizou uma quantia de entorpecente, né? Indagando mesmo, ele falou que ia entregar aquela quantia a uns conhecidos, um conhecido amigo dele. E logo em seguida, em conversa com o mesmo, ele nos entregou mais alguma certa quantidade de droga. Além da droga e dinheiro, os policiais encontraram como suspeito uma pequena quantidade de ouro. O que está apreendido foi uma certa quantia de maconha, cocaína, uma certa quantia em dinheiro e uma quantia em ouro, que estava com ele também durante a abordagem. A questão do que estava com ele, ele disse que estava com amigo. Os demais, vai ficar a critério das investigações posteriores.